Muito boa tarde e bem-vindos ao programa A Terra é um Só País, um espaço da autoria da Comunidade Bahá'í de Portugal. Dentro de alguns dias, na próxima quinta-feira, os Bahá'ís de todo o mundo vão celebrar a data de nascimento de Bahá'u'lláh, o seu profeta. Para conhecermos um pouco melhor quem foi Bahá'u'lláh, convidámos Marco Oliveira, membro da Comunidade Bahá'í de Portugal. Muito boa tarde. Esta é exatamente a primeira pergunta. Quem foi Bahá'u'lláh? Bahá'u'lláh foi o fundador da fé Bahá'í. Para nós, Bahá'ís, ele é o mensageiro de Deus que tem os ensinamentos adequados às necessidades e à maturidade da humanidade nos dias de hoje. Nós, Bahá'ís, acreditamos também que ele é o mais recente de uma sequência de mensageiros que Deus tem enviado à humanidade. Como disseste, no próximo dia 12, nós vamos celebrar os 193 anos do seu nascimento. Vamos ter celebrações onde serão lidos excertos das Escrituras, vão ser entoadas orações e far-se-á também a evocação de um pouco do que foi a sua vida e do que foram os seus ensinamentos e do que foram os seus sofrimentos. Começando exatamente por aí, onde e quando é que viveu Bahá'u'lláh? Conhecer um pouco melhor a sua vida na Terra. Exato. Bahá'u'lláh nasceu no século XIX na Pérsia. Em 1852 ele apoiou a mensagem do Bab, um outro profeta que surgiu na Pérsia, e por causa desse apoio ele foi preso. Quando esteve na prisão, ele recebeu a revelação divina, em que lhe foi dito que ele era o mensageiro de Deus que o Bab tinha prometido. Passado alguns meses, foi libertado e foi exilado para o Iraque, que na época era uma província do Império Otomano. Em Bagdade, ele começa a reorganizar todos os apoiantes do Bab, portanto, todos os Babis, esclarecendo-os sobre o significado de algumas palavras do Bab, aconselhando-os sobre a melhor forma de divulgar a nova religião, e também revelando alguns livros que nós temos hoje, já traduzidos em português, como Palavras Ocultas, como o Livro da Certeza. Após 10 anos de exílio em Bagdade, ele é exilado uma segunda vez, primeiro para Constantinopla, a capital do Império Otomano, e uma terceira vez para Adrianópolis. Em Adrianópolis há duas coisas importantes. Primeiro, ele anuncia abertamente que é o profeta que o Bab tinha anunciado, que o Bab tinha prometido aos Babis, e começa também a revelar uma série de epístolas aos reis e aos governantes do seu tempo. E ao fim de 5 anos, em Adrianópolis, ele é exilado uma quarta vez. Desta vez é para a Palestina Otomana, para a fortaleza de Aqá. É ali que estavam os prisioneiros políticos e religiosos do Império. Em Aqá, ele está 2 anos na prisão incontactável, e o resto da sua vida, depois ele já vive em regime de prisão domiciliária, e já pode receber alguns visitantes e vai revelando alguns livros, nomeadamente o Kitab Yaqdaz, o livro mais sagrado. Ele faleceu em 1892. Se nós quiséssemos resumir a sua vida, diríamos que foram 40 anos de exílios e de prisão, sem que ele nunca tivesse sido julgado, sem que ele nunca tivesse sido acusado de qualquer crime. Para os padrões atuais, diríamos que ele foi um prisioneiro de consciência. Nós todos os dias ouvimos falar de várias religiões, do cristianismo, o islão, o judaísmo, entre tantas outras da história da humanidade. Porquê é que alguém, hoje, um cidadão médio comum, deverá investigar outra religião, neste caso, porquê é que deverá interessar-se pela religião Bahá'í? A essa pergunta eu começaria por responder com outras questões. Que sentido é que faz afirmar que Deus ama toda a humanidade e, simultaneamente, pretender que ele apenas se revelou a um grupo restrito de pessoas num intervalo de tempo muito curto? Que sentido é que faz dizer que Deus é pai de todos os seres humanos, mas há apenas uma minoria que se salva? Que sentido é que faz, quando nós olhamos para um mundo plural e tão diversificado, em que vemos tantas religiões, dizer que apenas uma religião é verdadeira? Ora, um dos motivos que deve chamar a atenção para saber quem é Bahá'u'lláh é a resposta que ele dá a estes paradoxos. Bahá'u'lláh afirma que todas as religiões, todas as grandes religiões mundiais, provêm de um único Deus, e que os profetas fundadores das grandes religiões mundiais trouxeram ensinamentos adequados à necessidade e à maturidade dos povos em diferentes épocas da sua existência. Isto é, nós estamos na presença de um processo de revelação divina que não tem fim e continuará enquanto existir a humanidade. Já vemos então que uma das chaves, digamos, da religião Bahá'í, esta revelação progressiva. Que outros ensinamentos é que Bahá'u'lláh trouxe à humanidade? O ensinamento central de Bahá'u'lláh é a unidade da humanidade. Eu costumo dizer que se nós quiséssemos resumir os seus ensinamentos numa palavra ou numa frase, tínhamos que usar as suas palavras que dizem: a Terra é um só país e a humanidade os seus cidadãos.
Mas Baha'u'lláh revelou também outros princípios e ensinamentos, como a necessidade da livre e independente pesquisa da verdade, a necessidade da abolição de todas as formas de preconceitos, a necessidade da criação de uma comunidade mundial de nações, de um sistema mundial, de um sistema de governação mundial, e também a necessidade de harmonia entre ciência e religião. Esta é uma última pergunta que assola muitas, muitas almas, muitas pessoas. Como é que nós provamos que uma religião, de facto, provém de Deus? E, neste caso, como é que provamos que Baha'u'lláh existiu e que trouxe a sua missão e que é um mensageiro de Deus para esta época, como os Bahá'ís defendem? A prova de que Baha'u'lláh é um mensageiro de Deus é a mesma prova de que Jesus, de que Moisés ou Maomé foram mensageiros de Deus. A Bíblia diz que os profetas são como as árvores e nós conhecemos pelos seus frutos. Os frutos, entenda-se aqui, são os ensinamentos, são as palavras, são os exemplos que os profetas fundadores das grandes religiões mundiais nos deixaram. E, portanto, eu penso que aqui é oportuno convidar os telespectadores a investigar por si próprios quem foi Baha'u'lláh, quais os seus frutos, quais as suas palavras, quais os seus ensinamentos, que exemplos é que ele nos deixou. E que cada um avalie por si próprio se ele é ou não é um mensageiro de Deus. Ok. Marco Oliveira, muito obrigado por teres vindo ao nosso programa. Obrigado. Pegando na deixa do nosso convidado, quem quiser saber um pouco mais sobre Baha'u'lláh, sobre a religião Baha'i, pode contactar a comunidade Baha'i, os contactos estiveram a passar ao longo do programa. Oferecemos também a quem nos contactar um livro sobre Baha'u'lláh, onde pode encontrar alguns dos seus ensinamentos e algumas questões históricas sobre esta figura, este manifestante de Deus, o último para esta era, virão mais, segundo acreditam os Baha'is. Quanto a nós, voltamos a ver-nos no próximo programa da Comunidade Baha'i de Portugal. Muito boa tarde e até lá.